cover de Michael Jackson no mundo. Inclusive, agora, dia 25, está viajando para se apresentar na Broadway. Tá? Vai fazer o espetáculo dele na Broadway. Aí tudo muda, né? Rodrigo Tiso já é conhecido nacionalmente. E aí vai ser agora... Porque a gente não tem hora e lugar. Eu amo! Ele arrasa demais, gente. Não tem igual. Rodrigo Tiso é o melhor intérprete do Michael do mundo! Rodrigo Tiso é o nome dele. Pri, te amo!